Olha só minha porta trilha, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Olha só minha foto 30, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma rajadão, vai tomar só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Basahin mo yung nakasulat yan sa Toma, papel. vai, toma rajadão. Ang galing Olha mo, o para bico mabasa do mo. fuzil, tu nunca prestou Hindi, atenção. tatanggalin mo na, tapos basahin mo. Toma, vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Olha só minha foto. Wala daw sa laman, pero kita niyang pera. Galing na! Magaling na! Galing na! Magaling na, oh. Papagaling ba ang pera? Oh, magaling na, oh. Ay, walang hiya nyo. Seryoso na dakal pa ako. Seryoso? Seryoso naman eh. Po ako. Sa gamot na ito, na inaano sa akin. Ang mga kamay niya, hipuin mo. Huli po naman eh. Tingnan mo, nakahipo